Fala pessoal, boa noite. Vamos lá. Não sei se minha imagem já está chegando aí, mas eu acho que já. Deixa eu ver aqui. Tem alguém me escutando aí? Se alguém manda uma mensagenzinha no chat ali. Opa, boa noite Felipe, boa noite Jefferson. Beleza, o pessoal está chegando aí, já está ok, maravilha. Vamos lá. Só um minutinho para o pessoal entrar aí, o pessoal está entrando, as 9 pessoas já. Beleza, boa noite pessoal, maravilha então. O pessoal está entrando aí já já, vamos dar início, mais 30 segundinhos. Fala Emerson, belezinha? É isso aí. Bem, pessoal, bora lá. Vamos iniciar aqui nossa brincadeira de hoje. Bom, antes de iniciar, tá? Deixa eu passar alguns recadinhos aqui, só para também agradecer algumas pessoas que ajudaram a gente nessa live aí. Tá? A primeira coisa que eu quero mostrar para vocês aqui, opa, desse lado aqui, cadê? Aqui. Tá? Ruge Filmes, tá? Dando crédito ao pessoal que está ajudando a gente. Que está fornecendo acesso à plataforma para a gente aqui na plataforma paga, que está fazendo as imagens também, que nós vamos colocar durante a apresentação aí, fez o vídeo de publicidade para nós e tudo mais, tá, beleza? Então, a primeira coisa é. Obrigado, Ruge Filmes, continue com a gente ajudando, tá bom? A segunda coisinha é que. Vou colocar aqui na tela, vamos ver. Aqui, ó. Beleza. Pessoal, a gente conseguiu a doação, tá, de um livro para ser doado nas lives aí, ok? Aí eu conversei com o Vinícius hoje, né? Todo mundo conhece o Vinícius Gripa da Percona. A gente vai fazer um sorteio mensal de um livro, tá? Que a gente conseguiu doação, beleza? Esse sorteio aí vai ser feito para quem participar das duas lives mensais. Tem uma live que nós fazemos aqui do My Hands On. Né? E tem uma outra live que é o Brasília Meetup, né? Que é o Vinícius que comanda ela lá, beleza? Inclusive, daqui a pouco o Vinícius vai estar aqui com a gente. Então, pessoal, para quem participar dessa live aqui, participar da próxima, isso vai acontecer todo mês, tá? Nós conseguimos uma doação. O primeiro livro doado vai ser esse livro aqui, Performance SQL. Né? Eu acho chique quem fala MySQL, para mim é MySQL mesmo. Beleza? Então, como que vai fazer para concorrer esse livro? Pessoal, nós vamos fazer nosso brinde daqui a pouco, aí nós vamos postar no Instagram, ok? A fotinho do brinde. Então, nós temos aqui o nosso Instagram, cadê aqui? Estou aprendendo a mexer na plataforma ainda. Aqui, ó. Tira uma selfiezinha na hora do brinde aí, com água, cerveja, refrigerante, e marca lá o MySQLBR, MyHandsOn no Instagram. Beleza? Aqui no final do mês, depois da próxima live, a gente vai fazer o sorteio desse livro para quem participou das duas. Tranquilo? Vamos lá, pessoal. Chega de enrolação, tá? E vamos nessa aí. Estou batendo com a ferramenta aqui. Olha só que chique, hein? Isso aqui que a Ruge Filmes preparou para a gente, algumas coisas aí. Então vamos lá, pessoal. Prazer, boa noite. Meu nome é Diego, tá? Quem acompanha ali no grupo do WhatsApp, principalmente me conhece bem, tá? Sou DBA, trabalho com MySQL desde 2006, dou aulas de MySQL desde 2008 e desde 2014 eu sou proprietário da Performance DB, uma consultoria em banco de dados, ok? Primeiríssimo nível, hein, Gripa? Então, a Performance DB. E também sou um dos sócios do PDB Monitor, ok? Uma ferramenta que eu já falei para vocês algumas vezes aí e vou falar bastante ainda para vocês, beleza? Agora eu vou colocar as outras pessoas aqui que vão participar hoje, que é o Emerson e o Guilherme, eles vão fazer a apresentação deles e aí voltamos todo mundo junto, ok? Boa noite, pessoal. Estão me ouvindo aí?
noite. Você está funcionando o som aí? Manda um comentário aí. Pá, beleza. É, queria agradecer aí a oportunidade do Diego, né, de ter me convidado aí na esse bate-papo. Espero poder agregar aí, a gente vai se ajudando, né, compartilhando conhecimento, tá? É, queria falar um pouco de mim, né, eu sou DBA no Banco do Brasil desde final de 2013, né, começo de 2014. É, eu acompanhei a implementação dos primeiros bancos MySQL lá, né, e hoje o ambiente cresceu bastante, né, a gente tem muito, muito banco crítico lá hoje. Foi um aprendizado muito bem, né, muito bom nesse período. É, nesse meio tempo aí tive a oportunidade de conhecer o Diego, né, fizemos alguns trabalhos juntos, né, com o NDB Cluster e tal, foi bacana. É, sempre aprendendo muito aí com a galera, cara. E espero, né, poder compartilhar aí, ajudar com um pouquinho de conhecimento aí do que a gente vê no dia a dia, né? Isso aí. Fala, pessoal. Boa noite. Eu queria agradecer a oportunidade que o Diego deu para mim, pro Guilherme aí, quanto a poder compartilhar um pouco de conhecimento nessa área, né? Para quem não me conhece, meu nome é Emerson Gaudêncio, trabalho na área de banco de dados em volta de uns, já faz em torno de uns quase 8 anos, com MySQL em torno de uns quase 6, então já tem um tempinho de estrada já, e atualmente eu estou morando na Irlanda, estou trabalhando para uma empresa de telecom aqui na Irlanda, e é isso aí. Hoje a gente vai falar de um tema que é pouco explorado e às vezes é pouco falado na comunidade por falta de conhecimento e até mesmo por falta de compartilhar sobre essa ferramenta que pode nos auxiliar de uma maneira sem igual no dia a dia quanto ao trabalho de DBA e até mesmo para quem veio de outros vamos dizer, bancos de dados comerciais como Oracle e SQL Server, eles vão ver muitas similaridades de funcionamento com essa explicação do performance esquema que vem a dar um ar de banco de dados comercial com informação e realmente com dados que possam prover resultados para quem está trabalhando com MySQL ou MariaDB como tecnologia de banco de dados. Valeu. É isso aí, então, pessoal. O Emerson já fez a introdução ali, né? Vamos falar sobre performance esquema hoje. Antes de a gente falar e começar o papo, vamos ao nosso famoso brinde aí de início de live. Vamos sim. Então, não pode fazer propaganda de cerveja, né? Senão. Vamos tirar nossa live do ar, hein? Isso. Então, pessoal, lá. Brinde vocês aí, pessoal, muito tá vendo aí. E saúde. Agora é hora de postar no Instagram lá para concorrer o livro, hein, pessoal? Não esqueço. Publica no Stories lá, marca esses arrobas aí e vamos concorrer o livrinho lá. O livro foi recomendação do Vinícius. Show de bola. Beleza. Pessoal, mandem perguntas aí, tá? No decorrer que as coisas forem acontecendo. Vamos iniciar já com duas perguntas que você já mandou no Instagram antes, tá? Começar respondendo elas, já que é duas que foi repetidas as perguntas. Tá? Primeiro, né, o que é o performance esquema? Bom, vai lá, Guilherme, você inicia. Cara, o performance esquema é uma implementação, né, feita no código-fonte aí do MySQL, baseada em várias instrumentações, né? Você pode analisar aí o seu ambiente em diversos aspectos, né? Então, esperas que estão ocorrendo, statements, né?
estágios de cada statement, e isso, pelo fato de estar instrumentado no código, tem uma certa facilidade de você acessar essa instrumentação, né, essas informações, quando você necessita delas, né, no seu ambiente. Então, assim, basicamente, né, inicialmente é isso daí, performance. Resumindo, né, o performance esquema é uma forma de você monitorar o seu banco em nível de performance. No caso, e esses monitoramentos têm detalhamentos específicos, que são definidos por estágios, por, no caso, statements, que no em português eu não lembro a palavra para statement, mas, statement, quanto à questão de espera, que no caso é wait, e também quanto à questão de digest, que no caso é o monitoramento de consultas que o MySQL ele faz um hash da sua consulta para ver o quanto que essa consulta está sendo executada. Então, tipo, no performance esquema, ele tem uma instrumentação, tipo, e até mesmo a instrumentação é um vocabulário que entra no seu vocabulário de MySQL quando você começa a trabalhar com performance esquema, porque é assim que eles chamam. Mas, por exemplo, vamos tratar de uma maneira um pouquinho mais simples. Instrumentação é nada mais, nada menos que como se fosse, vamos dizer que você tem uma bicicleta e você precisa apertar um parafuso. Então, tipo, vamos dizer que os parafusos são as instrumentações. É aquilo que você precisa apertar, aquilo que você precisa ajustar para que você tenha a melhor performance ou extraia a melhor performance do seu banco de dados. E daí que vem a ideia de, por exemplo, instrumentar como você ter as ferramentas na mão. De, tipo, você tem, vamos dizer, uma ferramenta para você apertar uma porca, você tem uma ferramenta para você apertar um guidão. Então, tipo, seguindo por essa linha, né, a instrumentação te dá as ferramentas para você monitorar a performance de certas partes do seu banco de dados em alguns estágios. Até porque o MySQL tem parafuso pra caramba pra apertar, né? Com certeza, nem me fala. E aperta um, afrouxa o outro e assim vai indo, né? Uhum. É, o legal com o surgimento aí do performance é porque até então, pra gente avaliar o ambiente, a gente tem, vamos dizer assim, uns métodos artesanais, né? Assim, você habilitar um general log, habilitar um slow query log, né? E avaliar, por exemplo, as variáveis, os status globais, né? Isso te dá vários, nos traz vários insights, mas, como o Emerson falou, não é uma... falta ainda, às vezes, uma ferramenta para você ser mais preciso ali na sua análise, né? Então, exato. A performance te proporciona isso daí. Então, o performance esquema é um recurso que o MySQL já proveu. Quando ele fala de MySQL, é o MySQL e MariaDB, com algumas ressalvas, né, Emerson? E exato. Percona Server, que já vem já no MySQL, porém, vou dizer que o performance esquema é um mito para a maioria dos DBAs, tá? É um mito, é um paradigma, qualquer coisa assim, porque eu não vejo o pessoal utilizando comumente, eu mesmo utilizo pouco o performance esquema, né? E não vejo a galera utilizando em massa, não. Às vezes, muita coisa dá para você buscar informação lá, mas como utilizar, né? A documentação do performance esquema não é uma documentação maravilhosamente boa. Ah, você, sim. Você não consegue buscar facilmente as informações. Apesar que aqui embaixo do link na live tem o GitHub da MySQL, tá? Que tem o link para o banco SIS. Né? Inclusive tem versão do banco SIS para o MySQL 5.6 e para o MariaDB, para quem quiser importar. O banco SIS, o pessoal vai falar daqui a pouco, né? É um banco que tem várias views ali que auxiliam a extração de dados do performance esquema. E o legal é que no GitHub ele tem vários exemplos também, né? Então você consegue, através do GitHub, poder ver, entender mais como funciona cada uma das views que tem lá no SIS. Isso, e começar, beleza? A explorar um pouquinho mais, né? Até mesmo indo por um lado um pouquinho histórico de como que o performance esquema surgiu. Por exemplo, o performance esquema ele nasceu no MySQL 5.6.
justamente pela necessidade de você ter instrumentação na engine de InnoDB, né? Por exemplo, e como antes do vamos dizer, o MySQL até o 5.1 era mais AN, no 5.5, quando foi comprado pela Oracle, se tornou, o InnoDB se tornou o padrão, né? E aí, por exemplo, o 5.6 foi lançado em 2013, né? E na saída do 5.6, um pouquinho depois disso, surgiu o performance esquema e até mesmo se tornou um padrão. E foi nessa época que, por exemplo, entre a separação da SAN e a absorção da SAN pela Oracle, né, surgiu MariaDB. Oi, Emerson, pode continuar? Então, surgiu com MariaDB e, no caso, no surgimento do MariaDB, o MariaDB começou a seguir os mesmos passos que a Oracle, até um certo passo, e quando a MariaDB começou a lançar as próprias versões deles, que é a versão 10.0 e as decorrentes 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, eles seguiram os mesmos patamares do performance esquema do MySQL 5.6. E, infelizmente, de lá, da 10.0 até a atual versão corrente, que é a 10.4, eles meio que estagnaram quanto ao performance esquema. Então, tipo, historicamente, o MariaDB está meio que congelado no 5.6 quanto às visões do performance esquema em relação ao MySQL, que, por exemplo, no 5.7 eles tiveram uma evolução bem grande, e no 8.0, tipo, foi muito mais. Por exemplo, no 8.0 tiveram mais implementações e mais instrumentação em nível de código para te, por exemplo, te dar um monitoramento mais apurado com o performance esquema. Então, assim, no Maria 10.5 já está vindo implementação nova também, né? O Maria 10.5 ainda não é... 5.7, né? Vai vir. O 10.5 ainda não é general availability, então, tipo... Sim. Não, mas tá vindo atualização nisso. Tá em desenvolvimento e tá surgindo. O Vinícius perguntou aqui se o performance schema funciona para MySAN. Olha, eu vou ser sincero que eu nunca usei com banco em MySAN. Tipo, todos os performance DB que eu... performance schema que eu trabalhei, as tabelas eram InnoDB. Mas eu não lembro se a instrumentação trabalha com mais a... Nós temos algumas instrumentações, acho que de I/O, né? Para MyEye. Mas eu acho que é mais para arquivo, né? Acho que ela é mais abrangente para o iNodeB. Tem algumas instrumentações de esferas de I/O para MyEye, assim. O seu áudio tá meio que cortando um pouco, Guilherme. Achei que fosse minha internet aqui. Hein, pessoal, mas vamos dar sequência, senão a gente não vai acabar nunca esse papo aqui. E a segunda pergunta que o pessoal mandou lá no Instagram já foi a questão de o performance esquema acaba com a performance do meu banco? Então, essa daí é uma pergunta meio capciosa que boa parte das pessoas perguntam. Mas, assim, em resumo, depende, né? E esse depende tem alguns fatores. A sua aplicação é uma aplicação de autoescrita. Então, tipo, o performance esquema, ele tem, vamos dizer, alguns relatórios de performance em alguns ambientes que você sente o performance esquema afetar a performance da sua aplicação quando você tem sistemas de autoescrita. Então, se você tem muita escrita na sua aplicação, mais do que leitura, pode afetar, os relatórios informam, perca de performance em torno de 5 a 10%. Mas aí é que tá, você tem que avaliar a sua aplicação e ver qual que vai ser a perca que a sua aplicação vai ter em nível de escrita, se ela é de alta escrita.
Quando é de alta leitura, não se tem muito problema, justamente porque, como o performance esquema trabalha em memória, não se tem, tipo, concorrência quanto a memória disco quando está utilizando as instrumentações. Porque, por exemplo, no caso do InnoDB, quando você faz uma leitura de uma tabela InnoDB, né, essa tabela vai para a memória e todas as consultas vão consultar, tipo, vai primeiro consultar a buffer pool, e se aquela página está na buffer pool, ele pega aquela página que está na memória. Então, por exemplo, o PerformanceDB vai lá e pesquisa essa página que está em memória. Então, como está em tudo em memória, não tem perca de performance. O problema é quando, por exemplo, num statement de escrita, né, por exemplo, aquele insert seu não está em memória, ele tem que ir para o disco. Então, tipo, ele passa pelo a nível de memória para ele processar e depois ele vai para disco. Então, em alguns pontos, o gargalo não é nem tanto memória em si, o problema é o processamento entre as camadas. Então, tipo, e a camada que mais sofre, vamos dizer, com esse gargalo é a camada de escrita, né? Quando você tem alta escrita. Bem, Emerson, aproveitar e perguntar aqui, ó. Eu já ia emendar isso aqui, mas o Alexandre mandou aqui, mas não está aparecendo aqui ainda para poder selecionar. Uhum. Mas basicamente é assim, até uma coisa que eu vejo bastante por aí, o performance esquema, até por não saber utilizar ele, quando alguém vai ler alguma coisa, ele pega e ativa todo o performance esquema, né? Sai ativando toda a instrumentação. O uso, o ideal é você ativar aquilo que você precisa analisar, né? E não deixar 100% tudo ativado, até para que você não possa afetar um pouquinho de essas coisas de performance, né? Agora aqui, a pergunta do Alexandre. Criei um servidor na Azure MySQL e ele vem com o performance esquema no modo custom. Devo ver algo em especial nessa configuração? Então, aí é bem nesse ponto aí, né, Alexandre? Que você precisa pegar e saber o que você quer ler do performance esquema para poder ativar aquela instrumentação para que você acabe não onerando o seu servidor, né? Então, ele tem muita instrumentação. Na versão 5.7, se me engano, são mais de 1.300 instrumentações que tem, né? Se eu não me engano. Mas aí, vou passar a bola aqui, já falei demais. Vai lá, Guilherme. Desafio, né? O grande desafio é você adequar a instrumentação correta ao seu ambiente, né? Como o Emerson iniciou aí, depende, né, de cada ambiente, porque o ambiente com alta concorrência, inicialmente, dependendo da instrumentação que você habilitar, você vai ter, isso vai degradar, né, a performance, aquela coisa do remédio acabar matando o paciente. Então, inicialmente, você tem que ter muito cuidado em habilitar tudo. Ele já vem com algumas instrumentações de statements ali, de esperas habilitadas. Eu acho que inicialmente você pode trabalhar com essas mais simples, e caso você tenha uma necessidade mais específica no seu ambiente, você pode habilitar para avaliar algum caso específico, né? Mas nunca é uma boa ideia você aumentar as instrumentações sem entender direito o que você quer analisar, né? E só para finalizar aí, é um assunto bem extenso, né? A gente poderia fazer aqui, talvez, umas 10, 15 lives de performance esquema e nem acabar conteúdo. Tanta coisa que tem lá dentro para ser explorada nela, né? Porque, às vezes, uma única tabela pode trazer várias visões diferentes da mesma informação, né? Sim, com certeza. Bem, pessoal... Até um ponto que eu queria falar, tipo, para não esquecer, né? Que o lance de você, tipo, deixar o performance esquema habilitado, tipo, no seu... mais CNF, na sua configuração padrão, até mesmo que você não esteja utilizando, às vezes, por exemplo, existem ambientes de produção que você não pode, por exemplo, se dar o luxo de dar restart no seu servidor. E esse é um parâmetro que ele precisa de dar o restart no servidor. Infelizmente, não é um padrão, não é um parâmetro dinâmico, é um parâmetro que você precisa ativar ele quando você dá o start no seu banco de dados. Então, assim, por favor, sempre tenham em mente de, por exemplo, mesmo que você não vai usar todas as instrumentações, já deixe ativado, né? Porque a instrumentação padrão não vai onerar a sua aplicação,
porque ela vem com, tipo, muita pouca coisa habilitada, tipo, e é pouco mesmo, não vai ter nenhum, vamos dizer, aspecto negativo de você deixar habilitado, mas é bom sempre ter esse cuidado de deixar habilitado ao invés de não ter habilitado. E até mesmo se você usa ferramentas de monitoramento, por exemplo, Datadog, o PMM da Percona, a aplicação do Diego, o PDB Monitor, por exemplo, essas aplicações, elas já têm uma implementação padrão para ler essas informações do performance schema. Se você já tem habilitado, mesmo que seja pouco, você já vai ter algo para fornecer para essas ferramentas de monitoramento o que elas podem monitorar com a instrumentação padrão. E aí, se você precisar de mais coisas, você vai lá e habilita. Então, assim, é bom sempre ter a opção, por exemplo, de poder ligar uma instrumentação, desligar quando você precisa, ou monitorar algo em específico, então, do que não ter habilitado, porque eu acho que o maior pecado de quem usa o MySQL e não usa o performance schema é de você deixar o performance schema desabilitado. Você precisa e não pode habilitar aí, né? Então, assim, você pode habilitar ele, a instrumentação padrão, né, já não é algo que onera tanto o servidor, ou talvez nem chegue a onerar nada, dependendo do ambiente, mas você pode desligar a instrumentação e ligar quando quiser, né, isso que é importante. Isso. Pessoal, então vamos lá, né, vamos para a parte já, a parte que interessa, já falamos bastante aqui, quase meia hora conversando. O nome daí do canal é My Hands On, né, então, mão na massa. E vamos começar, pessoal, a primeira demonstração aqui de exemplos práticos, tá, com o performance schema. Então, para isso, eu vou passar agora totalmente o comando aí para o Guilherme, beleza? O Guilherme vai explicar ali o que, que ele vai mostrar para o performance schema e trazer os exemplos dele. Guilherme, já te adianto aqui, só para te lembrar, aumenta a fonte, tá, do teu terminal, que se for usar aí, porque vai precisar. Tá, beleza? Bom. Então, valeu. Vamos nessa, pessoal. Primeira parte prática aí do dia, da noite. Pode compartilhar a tua tela, tá, Guilherme? Pessoal, todo mundo vendo aí? Acho que demora um pouquinho para chegar à tela. Estamos sim. Tá, show de bola. Pode mandar ver. Para começar aqui, eu acho que mostrar essa parte aqui do Workbench graficamente aí fica mais fácil para entender alguns conceitos iniciais. Eu acho que a maioria... Hein, Guilherme, só uma perguntinha aqui antes, tá, do Emerson. É. Acho que vale a pena responder do Emerson Martins ali. São duas perguntas, né? Primeira coisa, o performance schema usa muito espaço? Não, ele trabalha em memória, né? Então, você não vai ter um problema de espaço em disco com ele. Sim, só ajudando, por exemplo, não tem esse problema com espaço em disco, porque ele trabalha em memória, mas também você tem que, dependendo da instrumentação, se você tem uma instrumentação que é de histórico, essa instrumentação vai armazenar essas informações históricas em memória, até que ela dê o flush, por exemplo, no caso, até que ela dê a limpeza de tempos em tempos quanto ao ciclo de informação que tem, que está transicionando entre o seu banco de dados. Então, nesse aspecto, por exemplo, por isso que em alguns detalhes você tem que ficar alerta ao uso de memória que o performance schema vai ter. Mas isso eu vou deixar para falar na minha apresentação. Você pode monitorar a memória que ele mesmo consome, né? Isso. E a última pergunta aqui só também do Emerson, foi depende do tamanho da base, tipo assim, a base é muito grande, interfere na instrumentação e no monitoramento que ele faz? Ou é indiferente isso? Olha, é indiferente quanto ao, por exemplo, porque o performance schema ele é mais orientado, tipo, o consumo de memória é orientado por conexão, e não pelo número de esquemas e databases que tem no seu banco de dados. Então, tipo, tudo vai depender do número de usuários que a sua aplicação tem, ao invés do tamanho do seu banco ou coisas do tipo. Ah, legal. Beleza, Guilherme, ocupamos o teu espaço aí, estamos saindo, tá? Todo seu. Então, continuando,
Uma das maiores dificuldades que eu encontrei no começo, lendo a documentação, é você entender como que está organizado o performance esquema, né? E ele tem uma certa hierarquia, e entender isso só de maneira assim, textual, como a documentação traz lá, é um pouco difícil de você assimilar o conceito até você começar a usar efetivamente aí o performance esquema. E aí depois que eu, né, pesquisei na documentação, eu dei uma olhada aqui e comecei a entender esse painel aqui do Workbench. Aí ele foi muito útil para, né, para fixar os conceitos, né? O que eu queria mostrar é esse diagramazinho aqui, que ele ajuda a gente a entender aí a dinâmica e até mesmo como é que você configura a sua instrumentação aí de acordo com a sua necessidade, né? Então, ele tem toda essa estrutura, você tem várias tabelas, depois eu vou mostrar isso ali na prática, para você habilitar as instrumentações a nível de statements, né, que seria instruções, e dentro de cada instruções no seu banco, quando chega ali uma query, alguma operação ali para o banco para executar, você tem os stages, né, da query, e os stages têm esperas, né? E é exatamente isso, esse ponto que o performance esquema ataca. Ele começa com as instrumentações no código-fonte, calcular métricas, tempos, sumarizar esse tipo de informação para você poder ter insights aí do seu workload, tá? Então, essa ideia aqui inicial é fundamental para a gente entender. Então, o que seria as instrumentações trabalham nesses níveis, né, de statements, stages, weights, analisando os seus objetos dos bancos de do banco de dados, né? Você pode ter filtros por usuário ou hosts ali específicos, tá? E tem os consumidores, que são as tabelas para onde vão todas essas informações instrumentadas, né? Então, você consegue armazenar as tabelas de evento, as tabelas de stages e as tabelas de esperas. Então, esse é um overview, né, inicial aqui para você entender como que o performance esquema trabalha. Agora vamos ver isso lá na prática, como é que a gente navega por esses caminhos aí. Aqui tem minha máquina, tem uma VM local aqui, tá? SQL 8. Vamos iniciar aqui vendo os principais parâmetros e as tabelas, tá? Só um segundo aqui. Hein, Guilherme, consegue aumentar um pouquinho a Beleza. fonte? Oi? Consegue aumentar um pouquinho a fonte? Ctrl mais, não aumenta? Beleza. Não, manda ver. Estou conseguindo ver que eu aumentei um pouquinho, consegui ver. Acho que o pessoal. Pessoal, se alguém não estiver conseguindo ler, tá? Se é muito pequeno, avisa que a gente verifica para aumentar aqui, tá? Vai lá, Guilherme. Vamos lá com o overview, né? Todas as variáveis, como é que você começa a trabalhar aqui com verificando aqui. Ah, teu microfone tá falhando. Tá ficando sem som. Travada aqui, galera. Ah, tá, não. A tela ficou boa, mas o som parou, mas beleza. Voltou lá, tranquilo. A primeira coisa que você precisa aprender a navegar aqui é onde você busca informação, onde você habilita as variáveis aqui do MySQL, performance esquema,
O que é importante para a gente aqui? Saber se ele está habilitado. A Emerson comentou aí, se você não tiver com isso habilitado, você vai ter que reiniciar o seu servidor para ele. Aí é ruim, porque você vai precisar de janela, o servidor de produção dá mais trabalho. A maioria dessas variáveis aqui são todas offline, tá? Então, para você poder customizar elas, você vai ter que reiniciar. Então, o ideal é você, para começar a trabalhar, deixa no default aí com ele habilitado, tá? Então, seguindo, nós temos, você pode verificar status e várias coisas, mas isso é muito específico na hora de você começar a trabalhar. Eu vou direto aí para para a questão das instrumentações, tá? Então, conforme eu mostrei lá naquele diagrama, é aqui que você vai configurar quais são os atores que você quer, que você eventualmente quer fazer um filtro, ou seja, um usuário, um database específico. Por padrão, ele vem todo mundo habilitado, né? Então, se você consultar aqui a estrutura da tabela, ele é habilitado de qualquer host, qualquer usuário. Ele está habilitado. Alguma monitoração específica, você pode desabilitar aqui para o percent e configurar para o seu usuário ou host específico aí. A próxima tabela aqui são as de consumers. Nessa daqui que está estruturada algumas hierarquias. Então, se você quiser desabilitar geral, né, você consegue vir aqui e dar um global instrumentation. Se você colocar esse cara aqui para null, ele vai desabilitar todo mundo. Então, todo mundo que estiver abaixo dele aqui, a instrumentação de threads, a mesma coisa. Se você desabilitar ela, você desabilita os eventos abaixo, né? E cada evento de stage, statements, né, e weights aqui são independentes. Então, você pode habilitar ou desabilitar sem afetar um ao outro. O que vai acontecer é que você vai ter menos informações ali, caso você precise, né? Hein, Guilherme? Aí, nesse caso, a gente habilitou e ele passa a funcionar a partir de agora, não precisa reiniciar mais nada, correto? É online a alteração. Então, você vai fazer um update aqui. No meu caso aqui, eu tenho os meus consumidores, tá? De statements todos, tanto current como history. E se você quiser uma tabela mais com histórico maior, você pode habilitar aqui o Event Statements Long, que ele vai guardar um registro maior de informações, tá? O que você precisa para iniciar são essas três tabelas aqui. Então, uma vez que está habilitado aqui, eu vou habilitar. Só um segundo. Eu vou dar um foco aqui nas tabelas de statements, tá? Nas instrumentações agora de statements. Aqui que eu estou executando, ela sumariza a quantidade.
quantidade de instrumentações que existe. Tá? Deixa eu... Você consegue ver, eu estou sumarizando aqui pelo início, né? Eu fiz um índice aqui, tudo que é weight, stage ou statements, e aí a quantidade, o que está habilitado ou não. Isso é um geral aí do que vem habilitado por padrão para você começar a trabalhar com performance. No caso aqui, eu estou com todas as instrumentações de statements habilitadas. Vamos lá. Bem, Guilherme, uma perguntinha aqui do Lincoln. Uma vez habilitado, guarda as informações por quanto tempo? Por tempo ilimitado? Como que ele recicla essa informação? Sabe dizer, Emerson? Ou o Guilherme? Nós temos as tabelas. Agora, para o próximo passo, vamos lá. Vou mostrar aqui as tabelas. E cada tabela de consumidor, ela tem um valor específico, né? A corrente guarda tudo que está em execução corrente. A history são 1.000. E a long 10.000. Se eu tiver errado nesses valores, mas inicialmente. Como é que você verifica isso? Lá nas variáveis, né, do show variáveis, performance esquema, você consegue verificar todas essas informações e alterá-las mais offline. São 10 registros, só aqui no 10, tá? E o history long são 10.000, tá? E aí, quando ele for estudando essa capacidade, ele vai reciclando com os novos que chegam. Acho que está aí, né? Seguindo aqui. Uma vez que você habilitou seus instrumentos, aonde que você vai buscar a informação? Nas tabelas dos consumidores. Hein, Guilherme? Teu áudio tá falhando bastante. Tem que falar mais. Não sei se é a internet ou se é o microfone, mas tá falhando bastante o áudio. O microfone que não deve estar legal. Então, voltando aqui. Só para avisar, 10 minutinhos, tá? Tranquilo? Aqui, uma vez que você habilitou a instrumentação e os consumidores lá na tabela de consumer, as tabelas que você vai buscar informação dentro do performance esquema são todas essas que têm statements, tá? Então, está sendo executado no momento, ele vai guardar na corrente. Está sem áudio de novo. Completamente mudo aí agora. Beleza. Aqui. Então, tudo que está em execução no servidor
corrente, tudo que tiver ali executando no momento, ele vai vir para a tabela current, né? E aí, conforme for saindo da sua tabela current, ele vai guardando nas tabelas de histórico. E aí, ali, onde você consegue tirar alguns insights, buscar algumas análises, tá? Como não vou ter tempo aqui para falar, está meio ruim aqui o áudio, eu vou mostrar aqui algumas queries nas tabelas de sumário, tá? Que você consegue ter uma ideia do que está acontecendo no seu servidor, tá? Então, por exemplo, se você estiver tendo ali que seu servidor está lento, um workload ruim, você consegue, assim, pelo trivial, tá? Pela tabela de sumário by digest, você sumariza, né, todas as seus estados. Você consegue, por exemplo, trazer todo mundo que não está usando o índice, tá? Toda a query que está em execução ali não está usando o índice. Então, no meu caso aqui, eu trouxe as 10 queries aqui que não estão usando o índice. Eu tenho aqui, criei um database aqui, simulei uma carga. Então, ele trouxe as top 10 queries aqui que não estão utilizando o índice, ordenadas pela quantidade de execuções. Então, aquelas que executaram mais vezes, eu trouxe aqui. Você pode fazer uma ordenação também, essa tabela, vou pôr um describe dela aqui, acho que fica mais fácil para a gente ver. Ela traz várias informações importantes de cada statement, sumarizado, né? Então, você pode, por exemplo, no meu caso aqui, eu trouxe todas aquelas que executaram mais, que é a coluna. Mas você pode pegar, por exemplo, aquelas que examinaram mais linhas. Então, você quer aquelas que estão varrendo mais linhas. Ou você pode ordenar aquelas que estão criando tabelas temporárias em disco. Então, você consegue, de acordo com a sua necessidade aí, fazer a sua consulta para você identificar queries ruins, tá? Então, no meu caso aqui, eu tenho... Eu identifiquei minhas top 10 queries aqui mais executadas, aquelas que não estão usando o índice. Então, eu vou pegar essa query aqui e vamos pegar o explain dela. O que eu identifiquei aqui, ó, no caso do meu workload aqui simulado, que essa consulta aqui não está usando índice. Então, esse cara aqui tá varrendo todas as linhas. E eu peguei isso de uma forma rápida com uma consulta no Performance Scan, tá? Implementações já que são padrões. E em cima disso, você tem várias queries para você fazer vários tipos de análise. O Emerson vai comentar isso daí, mas, por exemplo, você tem dentro do SIS... não estão sendo utilizados, tá? Então, deixa eu pegar aqui. Então, você tem dentro do SIS... Ficou mudo de novo, Guilherme. Alguma coisa aí? Aqui. Agora saiu o som, beleza. Beleza. Esquemas, note... Você consegue trazer aqui dentro do SIS, é uma query que é extraída do performance schema, tá?
mas ele já sumariza, ele já cria view para você aqui de todos os seus índices, né? O esquema name, o object name e o seu index, né? Que nunca foi utilizado. Então, assim, inicialmente são umas queries que te ajudam a fazer uma análise, né? Uma análise inicial do seu ambiente para ir se aprofundando em algum eventual problema de performance que você tem. Pessoal, é isso daí. Acho que já deu meu tempo aí. Quanto tempo eu tenho, Diego? Tem 1 minuto. Eu acho que deu. Não dá tempo de falar muita coisa, mas acho que valeu aí para dar um overview. Não, tranquilo. Pô, foi show de bola. Deu para dar uma boa introdução ali. Obrigado, Guilherme. Sim. Depois a gente volta para completar tudo o tema aí junto com o Emerson, beleza? Pessoal, agora vamos passar para o Emerson. Beleza. Emerson, meia horinha para você, beleza? Beleza. Vai lá, pode compartilhar também. Vamos lá. Manda ver. Versão disponível em qual versão? Manda ver, Emerson. O SIS em si, ele é disponível a partir da versão 5.6. Só que, por exemplo, na 5.6, ele veio se tornar padrão nas últimas versões do 5.6, não nas primeiras. Então, se você tem versões anteriores, tipo, bem, vamos dizer, as iniciais do 5.6, você tem que instalar ele manualmente. Mas, no caso, se você usa 5.7 ou o MySQL 8, isso vem por padrão. Só que tem um lado um pouquinho chato se você usa MariaDB. MariaDB, isso não vem por padrão, então, tipo, a forma de como você contornar a falta do uso do SIS como opção padrão, apesar de que isso já foi reportado como uma feature de melhora na MariaDB, mas ainda não foi priorizado, então, tipo, a gente tem que esperar até eles priorizarem isso. E lembrando que embaixo do vídeo, aqui na descrição, tá, tem um link para o GitHub do MySQL, onde tem um banco SIS, você pode, inclusive, baixar e colocar ele no teu MariaDB ou na versão antiga. Não quer dizer que tudo vai ser compatível, mas você tem essa opção de instalar ali o banco SIS no teu banco, caso não tenha. Exato. Beleza? Vai lá, Emerson. Vamos mandar ver. Deixa eu compartilhar minha tela aqui. Beleza. Vamos lá. Tá aqui a apresentação. Esse daqui é o GitHub da apresentação de hoje, então, tipo... Vai estar aqui no vídeo também, tá? No, embaixo da descrição vai estar o link para esse GitHub também. Exatamente. Fui. No caso aqui, o que eu me atentei? De, por exemplo, fornecer a documentação para vocês pesquisarem e colocar alguns detalhes que são importantes quando você está pensando em um ambiente de produção e até mesmo para você poder fazer os cálculos de quanto que o performance esquema vai custar na sua memória quando a sua aplicação estiver nativa, né? Igual aqui, por exemplo, você vai ter um custo de 177K por conexão no 5.6, no 5.7 e no 8.0. Então, por exemplo, para cada conexão que for consumir recursos do performance esquema, cada conexão vai ter em torno de 177K. Então, isso daqui é um número que você pode pegar e fazer o cálculo. Por exemplo, se a sua aplicação vai ter 200 conexões simultâneas, né, você tem que pegar e calcular lá, por exemplo, dessas 200 conexões simultâneas, que para cada conexão vai ter 177K consumindo memória para monitorar aquela sua conexão no performance esquema. Tá. Quanto à questão de documentação, aqui tem uns links da documentação do MySQL. Se você clicar aqui, você vai ir para, por exemplo, a documentação do MySQL 5.6. Eu fiz questão de colocar aqui para cada um. Aqui também tem uma apresentação que eu utilizo como base, e é uma apresentação muito boa. Não é minha, mas é de um americano,
Mark Leith, que ele é Software Developer Senior Manager da Oracle. E tem muita coisa aqui que é muito boa, por exemplo, tem muita informação a respeito do performance esquema nessas versões aqui, por exemplo, do 5.6, quando foi introduzido realmente, de fato, o performance esquema. Então, isso daqui é uma coisa muito legal para vocês utilizarem como consulta. Eu ainda utilizo até hoje. Tá, vamos ir em frente aqui. E aí, a questão do performance esquema com MariaDB, por exemplo. Infelizmente, a gente tem esse, vamos dizer, esse lado um pouquinho chato que, por exemplo, a MariaDB não priorizou ou deu a devida importância durante esses anos, por exemplo, de 2013 até agora, quanto a dar uma atenção melhor para o performance esquema. E de outro lado, por exemplo, por outro lado, você consegue ver que a Oracle, quanto ao desenvolvimento do MySQL, está fazendo isso com muita excelência. Então, existem os passos bons e a parte boa e positiva do MariaDB, e também tem essa parte que não é tão positiva assim, que no caso é o performance esquema. E que no final das contas você acaba ficando limitado a instrumentações que são do MySQL 5.6, e que é um pouquinho limitado se você for comparar com o 5.7 e o 8.0, que são as versões mais recentes do MySQL. Tá, aqui eu coloquei, por exemplo, até uma informação um pouquinho engraçada, né, que teve um bug reportado a respeito de consumo de memória, que o MySQL, o MariaDB 10.4 está consumindo mais memória, que no caso o padrão é 177K, só que, por exemplo, foi reportado que o MySQL, no caso o MariaDB, está consumindo em torno de 250K. Então, tipo, infelizmente essas coisas também acontecem. Aí eu coloquei essa informação aqui, até mesmo para vocês terem consciência disso e saber que é algo que MariaDB ainda está trabalhando para resolver essa situação. Informação importante, no MariaDB 10.5, o performance esquema vai ser atualizado com a versão do performance esquema do MySQL 5.7. Então vai ter mais instrumentações, esse tipo de coisa. E a única parte chata é que, por exemplo, não vai ser tão boa quanto o do 8.0, que no 8.0 realmente, vamos dizer, é o estado da arte quanto ao performance esquema. Apesar de que tem muitas coisas que eles ainda estão melhorando, mas assim, o performance esquema do 8.0 da Oracle é muito bom. E assim, parabéns para a Oracle por ter chegado nesse nível e hoje tendo disponibilizado isso como forma de monitorar a performance dos nossos bancos e ter como instrumento para trabalhar no dia a dia, né? Até mesmo como o Guilherme mostrou, né? Por exemplo, com uma simples consulta, às vezes você consegue pegar uma query que não está usando índice, que às vezes está com, por exemplo, dando full table scan na tabela e coisas do tipo, que está gerando gargalo no disco e coisas assim. Então, você consegue, através do performance esquema, não usar ferramentas externas. Vamos dizer que você só tem o shell ali do MySQL, né? É só o shell e você. Então, tipo, com o shell e você, você consegue extrair informação e consegue gerar e pegar os resultados que realmente fazem sentido para você e que vão te ajudar a melhorar a performance do seu banco de dados ou até mesmo mitigar problemas que têm acontecido no seu ambiente. Tá. Quanto ao SIS esquema, e ele é o grande pulo do gato, né? Quando a gente fala de performance esquema, o SIS esquema, ele é o pulo do gato, por quê? O SIS esquema em si, ele nos dá, por exemplo, visualizações resumidas daquilo que o performance esquema coleta.
Então, tipo, tanto é que se você for ver, o SIS esquema basicamente é um amontoado de visualizações, de views, que leem dados do performance esquema. E até mesmo foi dessa forma que eu comecei a trabalhar com performance esquema. Eu comecei a usar informações do SIS esquema, e até mesmo por uma coisa assim engraçada. Eu vim do mundo Oracle, então, tipo, quando eu estava trabalhando com Oracle, né, tinha muitas informações que estavam no esquema SIS da Oracle. Então, tipo, fica meio que assim, para quem trabalha com Oracle, tipo, você meio que assimila a informação de, por exemplo, ah, o MySQL tem um SIS esquema, então provavelmente o SIS esquema vai ter as informações que o banco de dados coleta e coisas do tipo, porque isso é algo padrão que acontece no Oracle. Só que, por exemplo, é meio que o contrário, porque o SIS esquema realmente armazena informação, e no caso o SIS esquema do MySQL não armazena essa informação, ele só lê essa informação com uma view apontando para o performance esquema. Então, tipo, quando eu fui começar a debugar as coisas, tipo, eu comecei a ver essas diferenças, né? Tanto é que... Emerson, só complementar, só um minutinho, desculpe. Além do performance esquema, ele também faz alguns joins, algumas coisas do information esquema também. Tem algumas views que também usa. Bem citado, né? Em resumo, por exemplo, o SIS esquema, aqui eu deixei os links do GitHub do SIS esquema para o MySQL, aqui nas versões 5.6 e 5.7, se você precisar instalar, mas no 5.7 e no 8.0 isso já vem por padrão, e nas últimas versões do 5.6 também está vindo como padrão. Então, você não tem necessidade de usar isso daqui, né? Apesar de ser algo que a Oracle disponibiliza para você pelo GitHub, se você quiser realmente, tipo, começar a ver qual que é a estrutura e que informações que o SIS esquema coleta para você, você tem essa opção de pegar e tipo, ir lá e olhar o quanto que o SIS esquema está olhando quanto aos seus dados, né? Tá. Aqui, esse daqui é o SIS esquema do MySQL. Aí tem uma empresa que é a Frondual, é uma empresa da Alemanha, e eles fizeram um fork do SIS esquema para portar o SIS esquema do MySQL para o MariaDB. Então, tipo, aqui você consegue pegar e fazer a instalação do SIS esquema para todas as versões do MariaDB que você precisa. Eu deixei aqui no como link, então vocês vão ter a opção de poder fazer essa instalação, né? E uma coisa que eu coloquei aqui, né? Learn from the source code. Então, tipo, vai lá e olha o código fonte do SIS esquema, vê as views, vê as informações que você precisa. Porque, assim, em resumo, por exemplo, deixa eu até vir aqui no. Aqui. Deixa eu aumentar aqui a fonte. Ah, use. SIS. Show. Em resumo, o SIS esquema, ele é, por exemplo, um amontoado de informações a respeito do seu banco de dados. Então, por exemplo, aí aqui em sumário, você tem, por exemplo, a primeira seção é que, por exemplo, resumos a respeito do seu host. Então, aqui você vai ter informações de sumário quanto ao seu host. Tipo, é um pouquinho vago falar isso, mas, por exemplo, vamos selecionar aqui. Eu não sei se vai ter informação disponível. Vai. Aqui. Por exemplo, aqui ele mostrou localhost e aí tem background. Por exemplo, se tivesse outro host, vamos dizer, conectado aqui, por exemplo, uma máquina remota ou coisas do tipo, isso daqui ia mostrar por host. No caso, o host aqui é quem conecta no servidor. No caso, como as conexões aqui só estão sendo utilizadas por background users, que no caso são usuários do próprio MySQL, e o localhost, que é o usuário que eu estou conectado agora, por exemplo, aqui é o root localhost, então ele só tem essas informações. Então, tipo, ele tem esses resumos justamente para te facilitar a vida, né? Que, por exemplo, você vai lá e vê aquilo, por exemplo, um sumário por host, informações para a parte de InnoDB, a parte de I/O, né? Em geral,
parte de memória. É, aí você tem a parte aqui do esquema, por exemplo, se você quiser ver, esquema, por exemplo, estatísticas, ou até mesmo, por exemplo, essa consulta aqui é interessante, o esquema Object View, até mesmo, deixa eu aumentar aqui, o esquema Object View, ele tem essa propriedade de, por exemplo, te mostrar quantas tabelas que tem na sua tabela, quantos índices que tem, né, e de forma bem, tipo, simples, para você, tipo, olhar e assim, quando você está migrando de um banco para o outro, né, e às vezes você precisa de uma informação resumida de, ah, eu quero ver se está batendo o número de objetos do seu banco. Então, o SIS esquema tem esse esquema Object View. Se você for olhar aqui, ó, dá um show create table. Opa, foi mal. Você vai ver que ele está consultando o Information Schema e não exatamente o Performance Schema. Então, aquilo que o Diego estava falando, realmente ele vem aqui e pesquisa informações do seu dicionário de dados, que no caso não é o Performance Schema, é o Information Schema. Mas esse que é o grande pulo do gato do SIS Schema, que ele obtém informações para você de maneira mais simples e até mesmo mais direcionadas ao usuário, né? Tipo, informações de sessão, de statement, por usuário. Por exemplo, se vir aqui e dar um user. Então, ele vai informar que o usuário root executou X statements, por exemplo, a latência desses statements foi essa. Então, por exemplo, e até mesmo aqui, table scans, o quanto que foi alocado de memória. Então, assim, isso daqui ajuda e facilita demais a vida. Então, por exemplo, já é um caminho para você começar a usar aquilo que o performance esquema tem de melhor. Aí que vem os detalhes, por exemplo, aí vem a minha outra parte da apresentação, de explicar um pouquinho mais a respeito dos instrumentos, aquilo que o Guilherme já nos introduziu. Os instrumentos são basicamente as ferramentas que a gente vai ter para monitorar. Quais ferramentas são essas, né? As ferramentas são de estágio, de statement, statement digest e wait. Isso daqui são padrões que vieram no 5.6. E no caso, no MariaDB, esses são os padrões que existem lá. Aí, a partir do 5.7 e no MySQL 5.8, isso daqui também se tornou parte do stack padrão do performance schema. Isso já vem por padrão no performance schema do 5.7 e do 8.0, que é o monitoramento de memória, de replicação e de transações, né? Então, assim, com o 5.7 e o MySQL 8, você tem níveis de refinamentos muito maiores do que no MariaDB, porque o MariaDB está utilizando ainda o código do 5.6. Então, você basicamente, quando for trabalhar com MariaDB, você tem que se contentar com essa parte aqui, que é a parte de stage, statements e wait. E é isso. Então, tipo, não tem choro nem vela. Então, o que, a parte de instrumentos tem em relação ao SIS Schema? Quando eu comecei a trabalhar com o SIS Schema, tinha algumas tabelas que o SIS Schema estava consultando no Performance Schema que não estavam habilitadas na minha instrumentação. E, tipo assim, de início eu pegava e ficava me perguntando, meu, por que que, tipo, não está aparecendo? Por que que tá? E aí eu falei, e eu me perguntava para mim mesmo assim, tá, mas está habilitado o Performance Schema, o que que tem de errado nisso? Aí que foi quando comecei a estudar e ver assim, a instrumentação X não está ligada e nem o consumer, que no caso é o evento para armazenar aquela informação, que aí até mesmo uma coisa interessante, por exemplo,
Eu imagino a instrumentação como sendo meio que um estilingue. E, por exemplo, quando você coloca, por exemplo, vamos dizer, uma pedra no estilingue, é justamente, por exemplo, a instrumentação é essa pedra. E, no caso, o estilingue é o seu consumer. Então, por exemplo, os eventos que o consumer, ele vai armazenar essa informação, mas os eventos basicamente é a forma de, por exemplo, os instrumentos, eles disparam meio que uma trigger para armazenar as informações dentro do consumer. Então, por exemplo, é como se fosse um funil. Por exemplo, um instrumento está funilando a informação para armazenar em um lugar. E essa informação afunilada, que foi filtrada, vai ficar ali no consumer. Então, tipo, é esse que é o grande pulo do gato. A instrumentação vai te dizer o que você vai precisar monitorar, o que você vai extrair do seu banco de dados, e o consumer vai ser o local onde você vai poder consultar essas informações, né? Que, no caso, vão ser as tabelas de evento, que até mesmo quando o performance schema show tables, por exemplo, quando o próprio Guilherme estava explicando, né, por exemplo, que aqui você vai lá e, por exemplo, você tem a events stages, que no caso ele vai pegar os eventos na camada de estágio da sua instrumentação. Aí vai ter os eventos na camada de statement. Aí vai ter os eventos na camada de transação. E como esse daqui é uma SQL 5.7, então ele já vem com a transação habilitada. Aí vai ter os eventos na camada de wait. Aí tem uma parte aqui que é voltado para os arquivos, para a camada de memória, para a camada de replicação. Alguns voltados para a parte de sessão. Então, por exemplo, é bem importante reforçar que você vai consultar as informações com os consumers. E aí até mesmo, por exemplo, show like setup. Aqui, ó. Mesmo que você tenha a sua instrumentação habilitada, aí você vem aqui e vê, o meu consumer de statement current está habilitado? Tá. O histórico está habilitado? Tá. Então, por exemplo, essas informações aqui vão estar disponíveis na sua tabela. Mas, por exemplo, se você tiver algumas informações que você for consultar na parte de histórico longo, isso daqui não vai estar disponível na sua tabela. Então, é esse que é os grandes truques. Por exemplo, por que não está aparecendo informações de event wait current? Não, é por causa que o seu consumer não está habilitado. Por mais que você tenha informação lá, por exemplo, de wait habilitado nos seus instrumentos, se você não habilitar no consumer, para você ver essa informação, isso não vai aparecer para você. Por mais que aqui esteja yes, tanto é que aqui, por mais que tenha informações de yes, enable e a parte de horário, quanto a, tipo, a precisão numérica do que está sendo armazenado sobre esse, vamos dizer, esse aspecto aqui, por exemplo, ele está olhando para a parte de wait no sync, multitask, SQL. Então, por exemplo, para cada um desses caras aqui, mesmo eles estando habilitados, se o seu consumer não está habilitado, aquela informação não vai aparecer para você. Então, você sempre tem que ter em mente, por exemplo, beleza, habilitei um instrumento, só que você também tem que habilitar o consumer que você deseja para visualizar aquela informação. Se a informação tipo, que está acontecendo agora, se é a informação que vai ser histórica, que você quer ver, por exemplo, entre o período que você precisa consultar, e aí, por exemplo, para essas informações você tem também um limite, por exemplo, vai de 1.000 até 10.000 linhas a nível histórico, aí tem um histórico longo que aí tem um limite diferente,
tem na documentação para vocês verem isso. E aí, alguns outros detalhes, por exemplo, o que, que são actors, objects e timers? Por exemplo, para simplificar, os actors do que você precisa monitorar são, por exemplo, seus usuários e o host que esse usuário, por exemplo, tá utilizando. Por exemplo, vamos dizer que é uma aplicação web sua que está usando WordPress, que está num servidor separado. Então, por exemplo, vamos dizer que você tem três servidores que têm esse mesmo WordPress. Então, vamos dizer que você quer debugar só uma dessas máquinas. Então, com os actors, você consegue pegar e chegar a esse nível de... A esse nível de instrumentação. Quando você vem aqui, ó, e verifica essa tabela, ele vai te dar as informações, por exemplo, ó, qual que é o host, qual que é o user, e até mesmo uma específica role. Mas, por exemplo, vamos dizer que você não queira, vamos dizer que você quer monitorar tudo de um usuário, de um host e um usuário específico. Então, ele tem esse tipo de filtro, que, por exemplo, ah, eu quero que você filtre só a informação desse cara. Então, isso daqui é muito útil, até mesmo porque, por exemplo, você não vai ficar gastando o seu tempo de monitorar, às vezes, um ambiente inteiro, e às vezes você tem uma pessoa da, vamos dizer, do, uma pessoa não, vamos dizer, uma equipe da sua empresa que, vamos dizer que você tem um sistema de ERP. E aí vamos dizer que só a parte de contabilidade que está sentindo lentidão e coisas do tipo. A RH está funcionando normal, a parte de finanças está funcionando normal, só a contabilidade que está reclamando. Então você vai lá e coloca, tipo, eu quero filtrar só os servidores de aplicação da contabilidade. Aí você vem aqui e seta só para os servidores de aplicação da contabilidade serem monitorados. E aí você consegue realmente filtrar só aquilo que aquela aplicação e aquele servidor está utilizando. E aí a gente também consegue chegar num nível um pouquinho mais apurado, e que é justamente aí que o performance esquema nos demonstra. Emerson, três Vantagem. minutinhos, tá? Beleza, já estou finalizando aqui. Que é a parte, por exemplo, você consegue filtrar por objetos, que aí até mesmo, deixa eu mostrar aqui. Aqui, por exemplo, você consegue falar para o seu performance esquema quais tabelas que você também quer monitorar. Então, vamos dizer que você quer monitorar as tabelas em específico do seu esquema. Então, você consegue fazer isso. Por exemplo, você vai lá, ó, a nível de tabela, eu quero monitorar o esquema, vamos dizer, contabilidade na tabela, por exemplo, TB, fiscal, por exemplo. Aí você consegue monitorar só aquela tabela em específico e verificar, por exemplo, se você tem um problema de performance quanto a índice em uma tabela específica ou coisas do tipo. Porque até mesmo, não é o sistema inteiro ou não são todas as tabelas. Então você consegue aqui, pela instrumentação de objetos, né, de colocar só as tabelas que foram identificadas ou que disseram para você que podem ter problemas de performance ou o sistema tem demonstrado problemas de performance. Então você consegue chegar nesse nível de detalhamento. Então é aí nesse ponto que eu vejo que o performance esquema tem muito para nos oferecer, né? E aqui a parte de timers, sendo bem falando disso de forma bem resumidamente. Timers. Para cada tipo de monitoramento que ele vai fazer, ele tem um tipo de especificação, como que ele vai demonstrar esse horário. Então, existem três tipos, que é esse cycle, nanosecond e microsecond. Então, tipo, você consegue colocar essas informações aqui quando você for fazer o seu relatório, ou até mesmo utilizar as informações que o seu
para extrair as informações do performance esquema, você consegue pegar e falar assim, ah, eu sei que essas informações aqui estão em microseconds, né? Então, isso facilita a forma de como você vai fazer relatórios e coisas do tipo usando o performance esquema para ter um detalhamento maior quanto, vamos dizer que a sua aplicação precisa de ter um tempo de resposta que seja menor de que 100 microseconds. Então, tipo, a forma de você conseguir monitorar isso seria utilizando essa parte do timer, que é para você extrair o tipo de precisão numérica quanto ao horário que o seu banco de dados está utilizando. Bom, basicamente é isso. Vou parar aqui. Aí tem mais. Derrubei alguma... você sem querer. Derrubou? Tá. Eu coloquei algumas outras informações e até mesmo acho que o post em si foi justamente para dar essa ideia do que você vai precisar utilizar. E eu estou no grupo do MySQL, então, tipo, se alguém tiver com alguma dúvida quanto ao post ou até mesmo de informações que você precisa extrair, eu estou ali para estar podendo ajudar. Não, show, Emerson. Muito bom. Tem uma pergunta aqui do Alan. Tá? Tem algum livro sobre o assunto? Eu não conheço, não sei vocês. Eu também não conheço. Para ser sincero, eu nunca li a respeito. Justamente a boa parte dos assuntos que eu tenho sobre o performance esquema são apresentações que a Oracle providenciou e tem alguns posts também no Percona blog que geralmente eles postam a respeito de tudo no mundo MySQL, então tem muita informação lá também a respeito do performance esquema. Essa é a grande deficiência que a gente tem, né? Uma literatura sobre performance esquema, né? Que a gente exatamente. Tem apresentação em vários blogs aí, vários artigos bacanas. A pergunta do Eros vem nesse mesmo sentido, né? Nossa, é muita informação disponível. Existe alguma ferramenta? Tem algumas ferramentas ali. Acho que todas, o Eros falou Datadog no início, também tem coleta, o PMM também coleta alguma coisa. E também o PDB Monitor. O monitor. Tem bastante coisa lá, então já traz bastante dessas queries aí, já traz lá de forma automática, desde que esteja habilitada a instrumentação também, né? Não existe nada grátis. Não tem almoço grátis. Mas o PDB Monitor monitora isso daí, o PMM também, Datadog também, e o PDB Monitor também. É isso aí. Beleza? Pode falar, Marcos. Vamos lá, só tipo, meio que dar um resumão, né, de tudo aquilo que eu e o Guilherme falou de performance esquema. O performance esquema é muito aquela questão de você saber o que parafuso apertar. Então, por exemplo, só que aí que tem um detalhe. É melhor você começar a aprender do performance esquema hoje, mesmo não sabendo muita coisa, do que deixar isso para depois. Que no final das contas é até mesmo... aquele detalhe de que você só sabe, por exemplo, que você está na metade do caminho quando você começou a trilhar esse caminho. E aonde que o performance esquema, por exemplo, entra no mundo MySQL? Era uma coisa que não existia antes, e tem muita gente que, às vezes, quando começa a trabalhar com MySQL, desconhece porque não começou a utilizar, não começou a explorar isso. E até mesmo assim... é uma questão de, por exemplo, boa parte do DBA, dos DBAs que de MySQL tem um nível de curiosidade bem alto. Isso é uma coisa que eu acho que assim, a comunidade MySQL é muito boa nesse aspecto. De, por exemplo, se alguém está com dúvida, o pessoal vai lá e pergunta se alguém precisa tipo, resolver uma pendência. Tipo, ah, tem como eu monitorar isso? Tem como monitorar aquilo? Até mesmo eu falei ontem a gente teve uma reunião privada entre o pessoal, né, e a gente estava discutindo, por exemplo, já teve coisas que, por exemplo, ah, como que faço para armazenar informação do performance esquema? Eu já, tipo, meio que desenvolvi uma forma de pegar e capturar a informação do performance esquema de tempos em tempos e armazenar em um banco de dados específico
para eu fazer uma avaliação daquela aplicação, por exemplo, com um dia de workload, com 7 dias de workload, com, vamos dizer, um mês de workload, para eu demonstrar isso como relatório para um cliente. Porque, como vocês viram ali, vocês mostraram, né, os dados armazenados são por um... Pode ser muito rápido o tempo que eles ficam armazenados. Tem limite de quantidade histórica, ou é só uma informação corrente, então... é para ver agora, né? Habilitei e vi agora. Sim. E, sim, foi. E de maneira histórica, às vezes você não consegue armazenar isso. É claro que, por exemplo, tem aquele fator, se você não tem uma ferramenta de monitoramento, né, que é aí que é que entra as ferramentas de monitoramento, né, para armazenar a informação que o performance esquema gera. Então, tipo, existe sim esse aspecto de, por exemplo, as ferramentas de monitoração têm sim o seu espaço para realmente coletar aquilo que o performance esquema gera, e ter isso de maneira disponível para você quando você precisa gerar um relatório. No meu caso, quando eu comecei a utilizar, eu não tive isso. Aí, tipo, você tem que dar um jeito. Então, saber, tipo, esses pequenos truques e tipo, dicas de pegar e salvar a informação, poder sumarizar, coletar aquilo que você precisa, né? Você só vai... usar e pensar dessa maneira quando você realmente está precisando e não tem, por exemplo, nessa época não tinha PMM, nessa época não tinha Datadog, não tinha o PDB Monitor, então, tipo, se vira nos 30. Então, a forma de se virar nos 30 era fazer na mão, né? Então... Muita gente sabe que precisa depois que precisou, né? Exato. E muita gente deixa pesquisar também quando precisa só, né? Então, é sempre legal conhecer antes e saber que tem esse recurso disponível e como usar esse recurso quando precisar. É melhor você saber e não usar, né? Estudar um pouco antes e saber não usar, do que precisar usar e não saber que existe. Exato. E aí, pessoal, vamos partir para o encerramento? Só que antes da gente partir para o encerramento, tem uma participação especial para colocar aqui junto com a gente. Espera aí. E aí, galera, beleza? Vendo esses ninjas aí da palestra agora? Isso aí. Bem, e aí, Vinícius? Então, vendo teu jabá, a próxima, hein? Opa! Então, galera, dia 25/6, daqui 2 semanitas, a gente vai fazer uma live, outra live aí, com o suporte do Diegão, da comunidade aí. E nós vamos falar sobre um tema bem frequente, que está todo mundo perguntando sempre aí, desde os pessoal que está começando com SQL até os mais experientes, tem problemas às vezes com isso, que é replicação. Então, dessa vez, eu vou estar discutindo aí, vou estar falando um pouco sobre replicação assíncrona, a diferença entre assíncrono e assíncrono, replicação que a galera pergunta, que é statement e role, explicar as diferenças, o famoso GTID, né, que para que serve, como funciona, será que isso vai resolver os problemas da minha vida ou vai criar mais problemas? Nós vamos falar sobre GTID também. Paralelização, muita gente pergunta, pô, como que eu aumento a velocidade da minha replicação? Vou ensinar uns truquezinhos para você medir como calcular isso. E por fim, tinha mais alguma coisa que eu ia falar? Filtros, né? Às vezes, eu não quero replicar todas as minhas bases, não quero replicar todas as minhas tabelas, como que eu faço o filtro disso daí? Então, nós vamos aí fazer um bate-papo aberto sobre tudo que envolve replicação. Preparem suas perguntas, mandem no grupo, que nós vamos falar bastante sobre isso aí na próxima live. Era isso, meu recadinho. Vou voltar pro meu esconderijo, que os meninos aí que estão brilhando hoje. Valeu, Diegão. Só para frisar aí que a próxima é 100% Vinícius, né? Nas últimas aí, teve que abrir mão da tua também, né, por causa de tempo, né? Tempo é um negócio complicado. Sim. Você pensa que é muito, mas a próxima é 100% voo solo, né? Vamos se virar nos 30 aí, mas qualquer coisa a galera dá uma força. E vai ser no mesmo canal aí do Diegão, né? Esse canal é o Diegão que tá patrocinando aí, vai ser aqui mesmo. Talvez um link diferente, se eu não tô enganado.
Mas o convite vai ser enviado, ó, hoje é terça, talvez ao longo dessa semana ou na próxima. Maravilha. Maravilha. Vinícius, obrigado aí pela participação e... Obrigado, galera. Valeu, boa noite. Um abraço. Boa noite. Boa noite. Então é isso aí, pessoal. Então, vamos finalizar, que já acabou de dar uma hora e meia que a gente tinha previsto aí. Né? O que não deu para falar, a gente continua depois no WhatsApp lá, no grupo MySQLBR. Quem não está, procura, entra lá, pergunta quem tem ali, vamos entrar no grupo lá, que é muito produtivo. Agradecimento especial meu aqui para o Emerson e para o Guilherme, né? As pessoas que toparam assim que eu perguntei se eles queriam, os dois quiseram, nem perguntaram o que que era. Né? Vamos depois, eles foram ver o que que era e era tarde demais para voltar atrás. Os dois trabalharam comigo já, então tive esse prazer de trabalhar com eles. Muito obrigado mesmo. Espero que seja um projeto que ele consiga dar continuidade por um bom tempo. Então, é um complemento que o Vinícius começou ali. Não, ele faz uma parte, eu faço outra e vamos indo. A ideia é realmente fortalecer e ajudar quem precisa. E a comunidade é muito ativa e continua ativa e nesse sentido. Mensagenzinha de última hora não, só relembrando aqui na verdade, tá? Pessoal, tem o livro lá, né? Então, a Ruge Filmes e o PDB Monitor estão patrocinando um livro ali para o sorteio. Quem quiser concorrer, selfie no Instagram, marca MySQLBR e MyHandsOn, tá? A ferramenta que faz o sorteio, ele vai buscar dos stories ali para poder pegar as pessoas, então posta no stories e marca, beleza? Quem tiver hoje nessa live e quem participar da próxima live também, então tem que participar das duas, ele concorrer o livro, beleza? Aí o Vinícius finaliza o trabalho lá. Emerson, última palavra, 30 segundinhos? Vamos lá. Queria agradecer o Diego aí pela oportunidade e até mesmo para poder contribuir um pouco com a comunidade MySQL no Brasil, apesar de estar morando aqui na Irlanda, mas é sempre bom poder, tipo, falar um pouco daquilo que a gente tem trabalhado e compartilhar um pouco da nossa experiência para poder ajudar os nossos MySQL DBAs do Brasil e até mesmo no mundo, em casos de outros DBAs que moram em Portugal e em países que falam português também. Obrigado. É isso aí, vamos lá, Guilherme. Quero agradecer aí pela oportunidade, né? Pessoal aí que assistiu com a gente aí. Acho parabéns pela iniciativa, né? Produzir conteúdo no SPL em português, né? A galera está continuamente aí em live, tal coisa em português, conteúdo que ajuda bastante a galera que trabalha com o SPL em português, acho importante a iniciativa. Obrigado, Diego, obrigado aí, Emerson, valeu, obrigado por assistir a gente aí. É isso aí, pessoal. Então, obrigado a todos. O Marcelo pediu ali, vamos colocar também no link do vídeo, na descrição, o link para o WhatsApp. Né? Põe o WhatsApp para o Slack também, né, Marcelo? Isso. Vamos botar para o Slack. Apesar que o link para os dois é slack.mysqlbr.com e whatsapp.mysqlbr.com. Tá? Aí redirecionam certinho vocês para os links aí de cada uma das plataformas. Mas eu vou pôr aqui na descrição também. Beleza? Maravilha. Pessoal, vamos ficando por aqui, muito obrigado, de novo obrigado a Ruge Filmes por ceder também a plataforma e fazer todas as artes e os vídeos que a gente acabou utilizando. E o assunto continua lá no WhatsApp, beleza, pessoal? Show de bola. Valeu, pessoal. Mais uma vez, obrigado a todo mundo. Valeu. Até mais. Cheers.